Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, you grow hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Today's gonna be a good day. Wake up, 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 today's gonna be a good day. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho do meu dia. Eu fui pra academia hoje cedo. Foi bem difícil de levantar, tá? Eu fui até um pouquinho mais atrasada do que eu costumo ir. Mas o importante é ir, né? Fui pra academia. Hoje eu fiz treinos de inferiores, né? E eu tava muito dolorida, porque ontem eu comecei uma nova rotina. Né, aos finais de semana agora eu resolvi tentar, né, adicionar um treino de corrida. Então, sábado e domingo eu tô tentando fazer essa corrida, né? Corrida mesmo, não caminhada. Então, ao ar livre mesmo. E ontem eu comecei, tava bem dolorida, né? Porque eu me forcei um pouco, né? Porque corrida não é uma das minhas atividades favoritas. Mas eu entendo, assim, que é muito necessário. É muito necessário pra mim a corrida, né? Ainda mais pra auxiliar nessa perca de peso, né? Eu quero perder ainda alguns quilos que faltam. E esses últimos quilos, eles estão persistentes. Então eu resolvi implementar essa corrida na minha rotina. Vamos ver, né, como é que eu vou me adaptar, se eu vou me adaptar. E ontem foi o primeiro dia, eu fui hoje pra academia já um pouco dolorida, porque eu dei umas corridinhas, né, dei alguns tiros. E hoje ainda fiz inferiores e agora eu tô muito cansada, né, gente, mas a gente não pode deixar isso nos parar. Voltei pra casa, fiz o meu café da manhã, eu fiquei um pouquinho de boa, relaxando, né? Tomei meu banho, coloquei umas roupas pra lavar e agora resolvi fazer essa introdução aqui com vocês. E eu vou mostrar pra vocês como é que tá a casa, né? Que hoje eu vou dar uma organizada, né? Como sempre. E também tem que lavar o banheiro, gente. Que é uma função que é do Ramon, né? Mas nesse mês ele tá fazendo curso, aí do curso ele trabalha, então ele tá ficando pouco tempo em casa. Eu tô de férias, então eu tô fazendo essa tarefa por enquanto, né? Porque é assim, né? Um ajudando o outro. Então é isso, gente. Eu vou levar vocês um pouquinho, tá bom, no meu dia. Espero muito que vocês gostem. Aqui, ó, gente, ó. Tá mais com a louça do café da manhã, tá? Ali algumas louças pra guardar. Pra cá eu tenho que dar uma organizada também nessas coisas que eu comprei, né? Comprei algumas coisas só pra repor, né? Esse alface que eu tenho que lavar, guardar, secar e guardar. Comprei um vinagre também pra estar higienizando. Comprei esse pote de requeijão. Comprei desse grandão porque aí já dura, né? Bastante tempo. E também comprei essa ração aqui pra Estela. Eu gosto muito dessa marca, da Purina, apesar de ser bem cara. A Estela come pouca ração, gente. Ela come mais comida mesmo. Então, é basicamente isso. Ah, eu comprei esse pão esses dias pra experimentar. Foi até o que eu comi hoje no café da manhã. Ele é sem açúcar, tá? E tem bastante fibra.
Eu, assim, olhando aqui a tabela nutricional, parece ser muito bom. Eu tô consumindo ele por enquanto. Não é sempre que eu encontro desse pão, gente, no mercado. Então, como eu achei, eu resolvi experimentar, né? E se eu achar, eu vou continuar comprando dele, mas... Tem um outro da Panko também que eu gosto muito, que é zero açúcar, né? Só não é assim com grãos. Pra cá tá assim, eu dei um remedinho pra Estela, que ela também tava enjoadinha hoje. Gente, não se assustem. Tá muito bagunçado esse quarto, sério. Ali tem algumas comprinhas que eu encomendei, aí chegaram, só que eu vou abrir num vídeo com vocês. Inclusive, chegou até essa coxa aqui eu já vou até tirar pra lavar, pra poder fazer a cama posta. Mas tá uma bagunça, já tem bolsa ali embaixo, já tem um monte de coisa. A cama tá desse jeito, eu vou trocar essa roupa de cama, né? Aqui tem muita roupa que saiu da corda, que eu tenho que guardar tudo no guarda-roupa. E tá essa bagunça aqui, gente, sério. Realidade, tá? O banheiro, como eu falei pra vocês, vou lavar, vou botar essas toalhas pra lavar, né? Vou trocar essas toalhas, tirar o lixo e vou... Já comecei a lavar roupa, mas ainda falta esse tanto aqui. E eu vou lavar o banheiro, né? Essa cortina já tá na hora de eu trocar, porque ela tá com rasgado, assim, nas pontas. Né, mas por enquanto que eu não troco, vai ficar por ela mesmo, né? Eu sempre dou, quando eu lavo o banheiro, eu dou uma lavada nela pra também ficar bem, né, limpa, higiênico, né? Então, é isso, gente. É basicamente isso. A nenenzinha tá aqui, né, filha? Ela nunca olha. E é isso, gente. Eu tenho aqui bastante coisa pra fazer, né? Eu vou mostrar pra vocês, mas não vou mostrar detalhado, senão não vai render o serviço por aqui. Eu vou também higienizar esse alface. Eu vou triturar um alho, né? Que eu comprei, foi o quê? Acho que tem uns 2 dias aqui. Esse tanto de alho aqui na minha geladeira e eu não triturei. E assim, eu gosto de ter o alho triturado porque facilita muito a minha vida. Então, eu vou ver se eu consigo fazer isso hoje, porque também a gente tem que tirar um tempo pra poder estar fazendo. Então, vou ver se eu consigo fazer isso hoje, adiantar o máximo que eu conseguir aqui, tá bom? Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de cada coisa, mas não muito detalhado, tá? Pra poder render as tarefas aqui. The demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls, cause I'm not in the mood. Já limpei aqui, gente, a mesa também. Pra cá, essas coisas estão aqui em cima porque eu vou limpar o chão, né, que ainda tá sujo. Mas já coloquei a raçãozinha da Estela aqui, já troquei a água, limpei todo o recipiente, tá? Pra cá tá tudo certo, limpei o fogão também. Já deixei aqui o alface pra eu poder estar higienizando daqui a pouco, pra eu não esquecer. Agora eu vou dar um jeito no quarto antes de limpar o chão. Eu vou trocar essa roupa de cama, vou guardar aquelas roupas que estão aí e ver o que eu faço aqui com essas caixas, né, onde que eu guardo. Eu vou colocar esse lençol pra lavar, né, e é isso, gente. Vamos organizar aqui por aqui também. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, gotta get
Life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no. I'm not gonna give in, take a last shot, Michael J. Win. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you, we died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given art, but now I'm thinking smart. I'm keeping up my guard, I'm hiding every card. A royal flush of love, you never know what's hard. With a back to the mat, gonna see where I'm at. I'ma fight like I'm mad, I'ma be something that they can never be me. Nice try, but they'll see I achieve everything while they stay salty. Já dei uma boa adiantada nas coisas por aqui. Só falta mesmo higienizar o alface, né? Triturar o alho. Vou lavar o banheiro depois do almoço, tá? Que também já são 12h25, daqui a pouco eu já tenho que preparar. Já vou preparar, né? Na verdade. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá. Pra depois eu começar logo a higienizar esse alface e fazer meu almoço que, né? Tá na hora. Assim, ó. Pra cá, eu limpei as mesinhas que estavam empoeiradas, tá? Arrumei as mantas, tá tudo certinho, né? Abri essa janela, gente, porque tá muito quente hoje. Ó, arrumei e troquei o lençol, né, da cama, dei uma organizada por aqui. Já passei a vassoura, o mop no chão. Pra cá também está assim. Já voltei a água e a ração da Estela pro lugar. Aqui na pia só tá mesmo o alface, né, que eu vou limpar agora. Pra cá também tá assim e eu também limpei o buffet. Aqui fora eu já acabei de dar uma lavada, tá? Tá bem limpinho. E é isso, gente. Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain. But hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. Almoço pronto, gente. O arroz, né, feijão, uma saladinha e aqui tem algumas coxinhas da Ada. Eu tô muito ocupada, né, fazendo as outras coisas aqui em casa hoje, então eu quis preparar uma coisa bem mais rápida. Então, se eu tivesse que tirar legume pra fazer, ia demorar bem mais. Então, vai ser isso aqui. E tá ótimo. Tem um suquinho ali na geladeira. E vou almoçar pra continuar, né, fazendo as coisas aqui. Pós-almoço por aqui, já lavei a louça ali, já guardei as panelas e agora eu vou lavar o banheiro, né? Já peguei os produtos que eu vou estar usando, né? Um balde de água aqui e a bucha que eu vou estar usando. Também vou usar a vassoura, né? Pra estar esfregando o chão. Vou tirar aquele lixo, essa roupa ainda tô lavando, né? Vou estender aqui que tá na máquina e já coloco mais pra bater. Vou trocar essas toalhas e é isso, gente. Daqui a pouco eu volto aqui. Tudo lavadinho, gente. Já tá... Ainda tá molhado, né? Mas eu vou enxugar agora com o sequito pra poder voltar as coisas pro lugar. Ó, tudo bem limpinho. Pronto, agora eu já enxuguei o chão, já coloquei toalhas limpas ali. E... só falta assim, né? As paredes e a cortina também dá uma secada e é isso, gente.
don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something. É, acabei de triturar o alho, né? Vocês viram, eu guardo na geladeira, gente, dura bastante tempo, tá? É, dá trabalho, tá? Não vou mentir, dá um trabalhinho, mas depois vale a pena, né? Porque você tem alho por um bom tempo, triturado, já pronto pra usar. E também, né, vai de cada pessoa, é, tem no mercado, eu sei que vende aqueles pacotes de alho já descascado. Isso vai agilizar muito o processo, porque o que mais demora é descascar os alhos. Essa parte é muito chata, demorada, né, mas vale a pena, gente, no final. É, demorei um tempinho pra fazer tudo, gente, já são 3:30 aqui, Já fiz tudo que eu tinha pra fazer, exceto pela roupa, né? A roupa de cama que eu botei pra bater. Eu fui lá dar uma olhada, né? Depois que eu lavei o banheiro, fui lá dar uma olhada pra ver se já tinha acabado de bater. E eu vi que eu nem tinha colocado pra bater. Então vai demorar um pouco pra eu estender, né? Agora eu vou preparar alguma coisa pra me comer, que eu tô com fome já, né? Eu geralmente sempre lancho alguma coisa esse horário. Sempre preparo, né? Aí eu vou fazer alguma coisa aqui pra comer. Gente, eu vou estar tomando esse iogurte aqui, zero, tá? Que ele não tem adição de açúcar. É, eu vou pesar porque eu gosto de saber quantas calorias eu tô ingerindo, tá? Mas isso aí vai de cada um. Vou botar o iogurte, a aveia e a banana, tá? Uma banana aqui. Olha, gente, fica desse jeito, tá? Aí tem o iogurte, né? Ele é de sabor ameixa. É, o farelo da aveia, não é aveia, é o farelo. E a banana, tá bom? Aí é isso que eu vou estar comendo agora de tarde. E também, gente, eu já vou estar encerrando o vídeo por aqui, tá bom? Porque eu acho que eu já gravei bastante coisa pra vocês. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do meu dia. É, fiz bastante coisa hoje, né? Tô bem cansada agora, vou dar uma relaxada. E é isso, gente. É, se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixe seu like. Se inscreva no canal, caso você ainda não seja inscrito, tá? Porque aí você vai estar recebendo os próximos vídeos que eu postar aqui, tá bom? E o seu like vai me ajudar muito a o YouTube tá enviando os meus vídeos pra outras pessoas. Então, pra você me dar essa força, só deixar o like, tá bom? É isso, gente. Até o próximo vídeo.